Fala pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso curso Musculação 360, onde a ideia é a gente conversar sobre artigos científicos e mostrar aí a nossa Aplicação prática frente à ciência. Porque de nada vale nós termos aí os melhores artigos científicos e a gente não colocar isso na prática ou não saber colocar isso na prática, ter dificuldade, né? Então, para isso que eu criei esse curso aqui. Bom, nesse vídeo nós vamos falar sobre o High Intensity Short Rest, que é um método intensificador de treinamento na musculação. Se você não sabe, que na MPSAS tem um curso completo sobre métodos de treinamento, tem também um curso sobre 13 métodos avançados na musculação, tem de periodização, eu mostro inclusive. Como que a gente pode utilizar esse método de forma periodizada? Então dá um confere nesses cursos lá, porque é muito importante para você ampliar o seu conhecimento aqui na plataforma, ok? Para a gente poder discutir o artigo científico, eu preciso te explicar o que é o HISR, o que é esse high intensity short rest, a proposta dele, a forma como a gente pode adaptar, a forma como ele é conduzido e todos os parâmetros de prescrição deste método de treinamento. Olha só, o HISR, originalmente falando, ele é composto por três exercícios: o H Levantamento livre, o supino reto com barra e o levantamento terra. Fechou né? Simples de entender. Três exercícios. Então nós temos três exercícios gerais, bem gerais, que envolvem todas as musculaturas. Aí praticamente a proposta é o seguinte. O praticante ele faz 10 repetições no agachamento. Imediatamente após essas 10 repetições, vai para o supino reto e faz mais 10 repetições. Terminou 10 repetições no supino, vai para o levantamento terra e faz mais 10 repetições. Fechou, fechou. Terminando 10 repetições no levantamento terra, o praticante volta para o agachamento e faz 9 repetições. Terminou, vai para o supino, faz 9. Fechou o supino, vai para o. Terra e faz 9, voltou para o agachamento, faz 8, 8 no supino, 8 no terra e assim sucessivamente até chegarem uma repetição. Isso é o HSR. Agora vamos lá com bastante calminha, depois eu vou reforçar isso aqui na próxima tela. A intensidade é alta, 75% de um RM. Significa dizer então que para poder fazer esse método teria. A priori, que fazer o teste de 1RM, que também tem um curso completo só sobre teste de 1RM aqui na MP Science. Mas nós podemos utilizar a relação entre repetições em reserva com o percentual de 1RM que eu também apresento no curso de periodização. Ou seja, na prática, nós não precisamos fazer um teste de 1RM, a gente pode usar as repetições em reserva. Esse intervalo aqui, por mais que tenha sido. Protocolado o mínimo possível, o praticante tem a liberdade de descansar o quanto ele quiser. Mas é importante instigar, né? incentivar, motivar o praticante a continuar o treinamento até completar ali uma repetição. Para isso, então, eu trouxe para vocês aqui esse artigo publicado por Izivac e colaboradores. Já tem um tempinho esse estudo, então a HSR já é consolidado na literatura, que o título é simples de entender: HSR e respostas adrenocorticais tanto em homens quanto mulheres então vamos entender como é que foi a historinha desse estudo científico olha só participaram desse estudo aqui 18 indivíduos experientes com treinamento de força 9 homens e 9 mulheres então os autores pegaram uma amostra aí exatamente igual até poder fazer as devidas comparações foram realizados os testes de um RM no agachamento no supino reto e também no levantamento terra, óbvio, né? Para poder fazer a prescrição do treinamento. Só que na prática isso não funciona. O teste de um RM é para avaliar a força e não para prescrever treinamento. A intensidade prescrita foi de 75% de um RM para todos os exercícios. Aí o que aconteceu, pessoal? Se o praticante relatasse que não tem condições de completar aquelas repetições com aquele peso, os autores faziam alguns ajustes nos pesos, com a intenção de que o praticante pudesse completar a Série subsequente, né? Por que isso? Porque a intensidade é 75% de um RM. Ela é igual para todos os exercícios, para todos os indivíduos, porém não é a mesma em forma absoluta entre os indivíduos. 75% de um RM no agachamento, para mim, Moacir, que tô gravando aqui, é uma coisa. Para você que está assistindo, é outra coisa. Mas é o mesmo 75% de um RM. Então a gente vai ver depois com mais calma isso ao longo dos resultados. Foram feitas análises dos níveis de lactato e cortisol, parâmetros bioquímicos, né? Também foi feita a quantificação do volume total de treinamento e monitoramento da intensidade relativa, ou seja, esse 75% de um RM, batimento cardíaco e percepção subjetiva de esforço durante toda a sessão que tanto eu insisto, né, de fazer esse monitoramento por meio da PSE. O batimento cardíaco, na minha opinião, treinamento de força, não é tão interessante assim porque depende de exercício para exercício, né? Depende da postura, da posição do praticante, mas os autores fizeram aí também o controle do batimento cardíaco. Vamos lá então ver os resultados. Olha só, pessoal, aqui nós temos a intensidade relativa em 1Rm um e aqui as séries, né? de 1 a 10. Lembrando que era 10%, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, repetições. Os círculos branquinhos são as mulheres e os losangos pretinhos são os homens. Veja que na primeira série todos eles conseguiram concluir 75% de 1 um RM, ou seja, as 10 repetições nos três exercícios. Tanto homens quanto mulheres conseguiram fazer nessa intensidade. Só que o que aconteceu? Quando eles terminaram 10, 10, 10 nos três exercícios que foram. Para 9,99 na segunda série, onde está o meu laser aqui, ó. Na média, os praticantes já pediram para dar uma reduzida no peso. Com medo de não completar nove repetições. Então imagine o seguinte: ó, que 75% de um RM no agachamento para você que está me assistindo aí, tanto faz se você é homem se você é mulher, tá? Você fez com 100 quilos, ok? O supino reto com 50 quilos. E o terra com 70 quilos. Imagina esse cenário. Bom, beleza, você passou 10 10 10, agora você tem que voltar e fazer 9 9 9 com o mesmo peso. Aí você fica pensando, poxa, fazer 9 repetições agora que eu tô cansado de agachamento com 100, supino com 50 e terra com 70? Então, os praticantes podiam pedir um ajuste exercício a exercício. Série a série. Veja que na segunda série já caiu um pouquinho ali para 74% de 1RM, mas não teve diferença estatística. Essa queda aqui não foi significativa. Agora, para a terceira série, onde foram oito repetições, olha isso aqui, caiu legal, né? Para 72% ali de 1RM, tanto que já teve diferença estatística da segunda para a terceira série. E foi só caindo, né? Olha só, só caindo, só caindo, só caindo. Começa a estabilizar a partir aqui da oitava série, tá vendo? Três, duas e uma repetição. Até porque que estava próximo do fim, são pouquíssimas repetições, já fica mais tranquilo do praticante executar. Isso na prática a gente vê também, mas veja que as mulheres conseguiram manter um pouquinho mais de intensidade do que os homens. Nessa imagem a gente vê os níveis de lactato, pessoal. Olha só, a coleta aconteceu em momentos pré-treino, ou seja, antes de começar o HSR e imediatamente após, 15 minutos depois uma hora depois e 24 horas depois. Então vamos ver os resultados, olha só. Tanto homens quanto mulheres elevaram seus níveis de lactato imediatamente após o treinamento. Claro, né, utilizaram glicose como fonte de energia, imediata, até porque a glicólise anaeróbica que foi extremamente acentuada, então tá aí os valores de lactato sendo elevados após um treinamento altamente estressante do ponto de vista metabólico. 15 minutos depois, também tanto homens quanto mulheres tiveram seus valores elevados de lactato comparado aos valores pré e é interessante que até aqui 15 minutos depois do treino os homens experimentaram níveis de lactato maiores do que os das mulheres estatisticamente falando então o organismo do homem foi mais estressado do ponto de vista de lactato do que das mulheres uma explicação para isso é justamente os pesos absolutos né os homens movem mais pesos do que as mulheres necessitando aí claro de mais massa muscular envolvida mais glicose e claro isso vai resultar em um processo metabólico como a produção de lactato. Uma hora depois, ainda assim teve níveis de lactatos elevados comparado ao repouso, de forma estatística falando, né? Só que já não teve diferença entre homens e mulheres. E um dia depois, né? 24 horas depois, já voltou normal. Tranquilo, segue o jogo, vamos pra frente. Isso mostra o que? Que o HSR é um método intensificador e estressante do ponto de vista metabólico. É um método interessante, então, para mexer as questões bioenergéticas aí, né? Olha só que bacana. E lembrando que na MP Science tem um curso completo sobre bioenergética na aeróbia, onde eu explico tudo isso aqui, ó. O que acontece nas reações bioquímicas. Então, se você não assistiu, vai lá e assiste esse curso, tá bem bacana. Nessa imagem nós vamos observar os níveis de cortisol, ah, o grande cortisol, né? Mesma coisa que o lactato, tá? Valores pré, imediatamente após 15 minutos, uma hora depois do treino e 24 horas depois do treino. O que aconteceu aqui? Ó? Imediatamente após teve um aumento do nível de cortisol comprado repouso. Isso aconteceu também 15 minutos depois e também uma hora depois. 24 horas depois do treinamento, já voltou os níveis basais tranquilos. Não teve diferença entre homens e mulheres, então a gente sabe que o HSR é um método também que promove um estresse endócrino. Olha que interessante, né? Então, olha a oportunidade que a gente tem aí como professores, como professoras de educação física, como treinadores, como personal, para poder prescrever métodos cientificamente comprovados, métodos que temos embasamento na literatura, para poder fazer nossos alunos alcançarem os objetivos. Em relação ao volume total de treinamento, lembra que eu falei para vocês que também foi calculado isso, né? Foi quantificado. Como que é quantificado? Séries vezes repetições vezes peso. É assim que a gente calcula o volume total de treinamento de forma absoluta. Na média, os homens moveram aí 14,384 mil quilos, enquanto que as mulheres moveram, na média, 8,774 mil quilos, somando os três exercícios. E você pode observar que teve diferença estatística nos três exercícios, né? Ou seja, os homens moveram mais peso do que as mulheres de forma absoluta, tanto no agachamento, quanto no supino reto, quanto no deadlift. E é claro que no somatório dos três exercícios, as mulheres também fizeram menos do que os homens de forma estatística. Bom, isso também não vai fazer grandes diferenças assim, porque é uma particularidade de cada sexo. Né? A gente sabe que os homens, na média, por serem mais altos, né, por terem mais massa muscular, as fibras musculares são diferentes. Então a gente sabe né, que os homens, numa média, no contexto geral, vai conseguir mover mais peso. Que as mulheres. Então, isso já era esperado, mas claro que essa diferença que existe não vai impedir, por exemplo, das mulheres conseguirem os seus resultados. Isso é apenas uma diferença aí mecânica por e simplesmente assim. Essa imagem aqui mostra o batimento cardíaco. Veja que na primeira série aqui, ó, o batimento foi lá para cima, olha só, 170. Depois na segunda série ali chegando perto dos 180, né? Isso na média. E o batimento cardíaco foi elevado comparado aos níveis de repouso, né? O treino todo, ou seja, burdoada, né? Estresse cardiovascular. Inclusive registros aí do artigo científico, ó, 191 batimentos por minuto do sexo masculino. Teve participantes que chegaram neste batimento e teve participantes do sexo feminino que chegou a 190 batimentos. Mostrando aí que o HSR é um método que também mexe com o nosso aparelho cardiovascular. Em relação à percepção subjetiva de esforço, também muito interessante, onde eles usaram aqui a CR10, né, a escala de Borg de 1 a 10. Veja que tem os descritores aqui, os valores, né? Já deixei aqui para você ver de fato o que aconteceu no artigo científico. E os autores foram controlando a PSE ao final de cada série. Então, por exemplo, o praticante passou lá, né? 10, 10, 10, responde a PSE como é que foi? 999 responde a PSE, 888 responde a PSE e assim vai até chegar lá em uma repetição. Na décima série. Veja aqui, na primeira série as mulheres já relataram na média ali algo em torno de 6, o que seria difícil aqui, né? E os homens algo em torno de 5, que também seria difícil. Na segunda série já subiu para 8 a percepção subjetiva de esforço, na média para ambos os grupos. isso já foi diferente né, da primeira série. Ou seja, depois que os praticantes passaram por 10, 10, 10, porque é tranquilo, né, pessoal? Tá começando o treino, tá de boa, tá fresco, tá limpo. 10-10-10 dez, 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 Show de bola! Agora 999888 aí já começa a cansar. Tanto que eles mantiveram ali, tanto homens quanto mulheres, né algo em torno de 8, 9 na PSE até a série de três repetições. Só começou a despencar na série de duas e na série de uma repetição. Claro, porque aí também já tem uma questão de descanso, né? Fazer duas repetições é muito mais simples do que fazer oito, nove repetições. Muito legal, né, pessoal? Agora, informações importantes que eu peguei do artigo científico e trouxe aqui, ó, mastigadinho para vocês. Olha só, quatro homens e sete mulheres foram capazes de completar o protocolo a 70% de um RM, na média dos três exercícios. Lembra que a intensidade era 75, mas devido ao método, a intensidade... A intensidade foi caindo ao longo das séries. Mesmo assim, 7 das 9 mulheres conseguiram manter a intensidade de 70% na média dos três exercícios. 4 dos 9 homens conseguiram manter 70%. Então, muito bom, né? A média da intensidade de um RM foi 68,8 para os homens e 70,1% para as mulheres. Isso Durante todo o protocolo para todos os homens, para todas as mulheres. Outra coisa interessante é que nenhum participante executou os três exercícios a 75% de um RM, como a gente viu ali na imagem anterior, né? porém houve participantes que completaram 75% de um RM em um ou dois exercícios. Então, por exemplo, ó, teve participantes que conseguiu manter 75% de um RM no supino. Ele baixou nos outros dois, mas ele ficou no supino a 75%. Ou no supino e no agachamento, ou no agachamento e no terra, ou só no agachamento. Mas teve participantes que conseguiram manter esses 75% em pelo menos um ou dois exercícios. Muito legal, né? Na média, as mulheres completaram o protocolo em 34 minutos e os homens em 39 minutos. Na média, tá? isso significa dizer que teve pessoas que demoraram mais, teve pessoas que demoraram menos. E por que isso aconteceu? Porque o intervalo era auto sugerido. Por mais que os autores pediram que o intervalo fosse o mínimo possível, mas os praticantes poderiam descansar um pouquinho mais. Então, por exemplo, se depois de 20 segundos eu já estou pronto, eu vou para o próximo exercício, para a próxima sequência de repetições, mas se eu precisar descansar 40 segundos, eu vou descansar. Então, isso ao longo das 10 séries vai dando diferença no tempo. Por isso que essa informação aqui é bacana, olha só. Uma mulher completou o HSR em 21 minutos e 17 segundos e um homem completou o HSR em 21 minutos e 34 segundos. É possível fazer adaptações do HSR com outros exercícios, é possível, por exemplo, a gente trabalhar com intensidades um pouco menor, para fazer com que esse método seja cumprido em menor tempo. A gente fez isso na prática com atletas corredores de rua, por exemplo, né? a gente fez um protocolo bem interessante, que foi três exercícios só para membros inferiores. Para atletas corredores de rua, nosso ultramaratonista que a gente faz assessoria, a gente prescreveu o agachamento, o stiff e o terra, e monitoramos tudo isso aqui. Tudo isso aqui. Ele demorou em torno de 17, 18 minutos para completar. Muito legal, muito interessante, né? Então o HSR é um método time-efficient, ou seja, que faz com que é possível completar bons exercícios em pouco tempo, otimizando o tempo do aluno do praticante. Muito legal, né? Então tá aí para vocês o HSR de forma científica. Sugiro a vocês lá assistirem um curso de método de treinamento, de periodização para você acompanhar mais informações sobre esses métodos na prática, beleza? Muito obrigado pela sua atenção e a gente se encontra no próximo vídeo para mais uma análise de estudo científico. Forte abraço e tamo junto. Tchau.